É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou lá do Acadêmico do Gente Dentro, né? Sou vice-presidente lá daquele bloco maravilhoso. Nós iremos desfilar agora só às terças-feiras, tá legal? Em nome de agradecer o convite feito à nossa diretoria. O Kema vai aparecer aí daqui a pouco, mas a Timão mandou eu para representar a nossa agremiação. Lá e aqui, a diretoria daqui, a diretoria de lá, sabe o que eu estou falando? É uma coisa só. Enquanto a samba, a festa continua. Ô Marcelo, vem cá, Marcelo. Vem cá. Como é que é mesmo? Já. Aí, quem vai marcar? Cadê meu pedal? Alô, meu pedal. Chega aí, meu pedal.
quando o sol corre, eu tô feliz. Nessa voz de barimbá, vou pra outra da vida. Eu sempre quis, eu vou pro barimbá. Quando o sol corre, eu tô feliz. Vasco! É o Vasco, tá ganhando! Vasco, tá ganhando! Vamos, vamos, vamos!